Gente, e você que está acostumado a ir à feira, né? À Feira Livre, aos sábados, tem mudança prevista para esta semana, viu? Quem chega agora com as informações é o Bruno Axelson. A mudança é por conta das festas de fim de ano. E segundo a prefeitura, também é uma oportunidade do morador comprar folhas, frutas e legumes mais frescos para o feriado. Então, em vez da tradicional feira no sábado, durante a manhã, nesse dia 26, ela será antecipada para quinta-feira, véspera de Natal. O mesmo acontece na próxima semana. Em vez da feira no primeiro sábado do ano, ela será realizada véspera de Ano Novo.